essa canção pra dizer uma razão pra viver. Eu seria momentos em que temos que reagir sempre sem cair segurando a dor. Eu sei que há por dentro um calor, uma flor, um amor, beija flor vivo, outra flor e fiz essa canção dessa canção, dessa canção, dessa canção, dessa canção. Olá, o Arte no Ar apresenta hoje Pio Regional. E Beléu Recife pegando fogo na pista da do Paracatu. E Beléu Recife pegando fogo na pista da do Paracatu. Bem, hoje a gente está recebendo aqui mais uma banda de Betim. A gente recebeu agora recentemente o Dudu Mendes e agora estamos recebendo aqui o Pio, né? Tudo bem, Pio? Tudo bem, Theo. Que tem uma banda chamada Pio Regional, né? Nós vamos entender daqui a pouquinho o que, que significa isso, mas eu queria que você me ajudasse aí a apresentar a turma que te acompanha, né? Que faz parte desse grupo. Aqui é o Johnny, não é isso? Correto, nas percussões Alfaia, Johnny Fernandes. Tudo bem, Johnny? Tudo bom, Théo. Tudo jóia, seja bem-vindo. Obrigado, um prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. Queria apresentar ali também, por favor, Thiago, né? Tudo bem, Thiago, na bateria? Isso, Thiago Mota. Isso. Tudo bom, Thiago? Tudo ótimo. Seja bem-vindo. Obrigado. Outro Thiago, né? O xará dele é o Thiago Melo, não é isso? No contrabaixo? Isso, Thelmo. Olá. Você é nordestino ou é brincadeira da turma aqui? Eu sou mineiro, mas morei em Alagoas, em Maceió, há 15 anos. Ah, beleza. Já então, tem 10 anos que eu tô aqui. Veio um sotaquezinho de lá, né? De presente. É, veio carregado. Aqui do lado nós temos o Douglas Andrade na guitarra. Tudo bem, Douglas? Tudo bem, tudo jóia. Tudo jóia. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Beleza. Vamos conversar um pouquinho com o Pio, né? Pio. Pio, na verdade, é o quê? Felipe, né? Sim, Felipe. E Pio veio como um apelido de infância. É um apelido de família. Aproximadamente 6, 7 anos de idade começaram esse apelido Pio e ficou entre ficou, a família. Né? Quando eu comecei na carreira artística, comecei a estudar música e a querer me apresentar, falei... Fiquei naquela, que nome que eu vou usar como nome artístico? E como o Pio já era uma coisa consolidada na família, eu falei, vou permanecer então, vou tentar com esse nome Pio. Mas antes de ter Pio Regional, que foi um nome que foi escolhido pelos seus fãs, né? Digamos, os fãs da banda, como que era antes o Pio? É só Pio ou tinha um sobrenome? Sim, não, era só Pio, porque na verdade eu iniciei tocando forró pé de serra. Sim. Então não era bem essa linha que nós temos hoje. Uhum. E com o passar dos anos... E as experiências em outros trabalhos,
foi adotando o regional. Ah, legal. Então, assim foi assumindo. Mas eu vi aqui que você começou sua carreira muito novo, né? Aos 11 anos de idade, é isso? Aos 11 anos de idade, comecei a apresentar ações, fazer shows, pequenos shows. Mas como assim? Já tocando esse forrozinho lá? Já, né? Forró, juntamente com o Thiago Mota, baterista. Uhum. Ele faz parte da minha primeira formação de banda. O Johnny também começou junto conosco nesse trabalho. Uhum. E logo aos 13 anos, já fomos fazer o primeiro show fora do estado. Então, assim, foi algo muito engraçado, que precisava de autorizações, de declarações, todo mundo de pais, de menor. Mas você tem na família alguém que te incentivou na área musical? Tem alguém músico? De onde surgiu essa inclinação sua? Na minha família, eu tenho parentes que tocam, mas tocam em igreja. Mais algo religioso, culto religioso. Sim. Mas artisticamente, não. É uma paixão que eu despertei cedo. A minha mãe trabalhava no setor de cultura da cidade. Uhum. Lá de Betim. Isso, lá de Betim. E eu tive a oportunidade de estudar música, iniciar violão clássico com Alexandre Piló. Uhum. É um grande violonista de Sabará. Sim. Bem, vamos conversar sobre esse assunto no próximo bloco. Eu queria dar um recadinho para as pessoas que estão nos assistindo sobre a campanha, uma campanha chamada Campanha Faço Parte, que é uma campanha que está sendo desenvolvida aqui pela Arquidiocese de Belo Horizonte na sua missão evangelizadora, está abraçando agora novas frentes de trabalho. Está contando com você. Ela ajuda na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção dos veículos de comunicação aqui da Arquidiocese e também a revitalizar aquele belíssimo santuário estadual de Nossa Senhora da Piedade em Caeté. Uma nova missão que exige novos desafios e, vocês sabem, preciso de muito mais pessoas apoiando. Por isso, você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita agora aqui na Arquidiocese. A sua doação pode ser feita por um boleto mensal ou por um depósito bancário. Todas as informações já estão aí na tela, pelo telefone 3209-3559. Faça parte hoje mesmo. Bem, nós vamos finalizar esse bloco com Mistérios do Mar. É isso? Correto. De sua autoria? Minha autoria, Mistérios do Mar, do primeiro disco, fiz essa canção, lançada em 2007. Então vamos lá. Quando meu barco cruzar a sua aldeia, ou quando a maré refletir a lua cheia, eu vou ancorar meus sonhos, segredos e destinos e revelar. Quando a maré vai subindo, onde estará? Iemanjá, eu vou ancorar meus sonhos, segredos e destinos e revelar. Enquanto a maré vai subindo, onde estará? Iemanjá. Quando eu voltei do mar, já na areia, ouvi no Irapuru cantar e a sereia. Eu vou ancorar os sonhos, segredos e destinos e revelar. Quando a maré vai subindo, onde estará? Iemanjá, eu vou ancorar meus sonhos,
segredos e destinos e revelar enquanto a maré vai subindo, onde estará Iemanjá. Oh!